O primeiro elemento, o mais importante de todos, qual é a coisa mais importante para a sua empresa rodar? Cliente. Se não tiver cliente, você não tem empresa. Então, para você ter público, exatamente, o John, público. Se você não tem cliente, você não tem empresa. Para ter cliente, você precisa de, primeiro, você precisa de mercado, ou seja, você precisa estar em um mercado que tenha gente, né, que tenha pessoas passíveis de comprar de você. Então aqui a gente está falando do primeiro elemento da engrenagem, ok? Então você tem que ter aqui mercado, só que o mercado tem pessoas diferentes, né? Tem vários tipos de pessoas no mercado, ok? Então você tem que olhar para o mercado, você tem que, a partir do mercado, você tem que gerar essa demanda. Então você tem que gerar a demanda, ou seja, puxar parte dessas pessoas que estão no mercado e trazê-las para o seu funil de vendas. As etapas, o processo, o funil de vendas é o processo que faz a venda acontecer, e a partir daí você vai trazer algumas dessas pessoas aqui, vamos separar algumas pessoas aqui, ok? Então você vai trazer algumas dessas pessoas do mercado, né? Você gerou essa demanda aqui, essa demanda entrou no seu funil de vendas, e daí você vai ter as vendas. E digamos que você, vou falar aqui que você vendeu para um desse aqui e vendeu para um desse aqui. Ok? Então você teve aqui, você entrou no mercado, você encontrou um mercado, uma quantidade de pessoas. Você gerou a demanda. Como que você gerou a demanda? Anúncio. Você fez anúncios. Legal? No jornal, no Instagram, na TV, na rádio, no Google. Tanto faz. Você foi até a pessoa ao invés de esperar que ela viesse até você. Uma outra coisa importante aqui. Existem duas escolas de vendas. A escola que vai até a pessoa e vai vender para ela, e a escola que espera pacientemente a pessoa vir até você. São duas escolas. A gente tem um jargão no nosso mercado, mercado de empreendedorismo, de negócios, que é o chamado marketing de esperança. O que, que é? É um jargão que veio dos Estados Unidos, a gente só traduziu aqui. O que, que é o marketing de esperança? É quando você fica esperando. Esperando, a esperança de que alguém chegue até você. Você tem uma loja, você abre a sua loja, você fica esperando as pessoas virem. Ou você tem, como a Luciana, uma empresa de adestramento que fica esperando as pessoas virem. Ou então, você tem uma clínica, o Pedro tem um consultório e fica esperando as pessoas virem. Esse é o marketing de esperança. Quer dizer, você espera. Só que o problema é que quando você espera, você não controla a demanda e você acaba colocando no mercado a possibilidade de pagar os seus boletos. Porque digamos que você tenha que fazer 100 vendas todo mês. Mas 50 vendas todo mês. 50 vendas de R$1.000 todo mês. Aí tem mês que você faz 12. Tem mês que você faz 40. Tem mês que você faz 80. Natal, por exemplo, você vende pra caramba. Tem mês que você faz 15. E aí você fica no prejuízo. Agora, imagina que você tivesse um controle dessa demanda a ponto de todo santo mês você gera a demanda necessária para pagar as suas contas. Porque você sabe, estatisticamente você já sabe, que para cada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 pessoas que você anuncia, você mostra o seu anúncio, você traz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, vou colocar 10 aqui, mais uma, vai.
10 pessoas e dessas 10 você vende para 2. Então você sabe que se você anunciar para 21 pessoas, você consegue jogar dentro do seu funil, falar com o seu vendedor, por exemplo, 10, e dessas 10, você vende para 2. Você tem isso estatístico. Isso é controlar a demanda. Porém, você sabe que se você... Conrado, eu quero fazer a minha meta. A minha meta é fazer 10 vendas. É isso que faz com que eu tenha lucro, tenha receita, certinho, e tenha lucro. Ah, você quer fazer 10 vendas? Então você quer multiplicar isso daqui por 5. Se você já sabe que para cada 21 pessoas você consegue jogar no seu funil 10 pessoas e você consegue fazer 2 vendas, então você vai precisar colocar no seu funil 50 pessoas. Você vai ter que também multiplicar por 5 e aí você vai ter que colocar 100. Você vai ter que mostrar o seu anúncio para 105 pessoas no mercado. Para dessas 105, você vai conseguir atrair 50 para dentro do funil, seu vendedor vai falar com 50, e dessas 50, você vai conseguir fazer 10 vendas. Por quê? Porque você sabe que para cada 21, você atrai para dentro do funil, falar com o vendedor, 10, e dessas 10, na média, você faz 2 vendas. R$ 97,00, exatamente, 12 parcelas de R$ 9,45. Segunda turma do meu workshop Scripts que Vendem, em que durante 2 dias online e ao vivo, comigo ao vivo, eu vou ensinar você a criar scripts de venda matadores para o seu time comercial. Segunda turma, a primeira foi incrível, mais de 1000 participantes. Agora a gente chegou na segunda turma. A gente faz uma por ano, tá? Então vai lá, se inscreve para você aproveitar essa oportunidade de aumentar o seu lucro sem precisar investir mais dinheiro. E sim, aumentando a taxa de conversão do seu time de vendas baseado em um script matador. R$ 97,00, clica no botão que tem em algum lugar aqui dessa tela para você participar dos scripts que vendem. Vai lá.